tudo bem? Seja bem-vindo ao vlog da Ju! Bom, hoje eu estou aqui para testando tempera guache na slime. Eu nunca fiz slime de tinta, sério, eu nunca fiz, só de corante. Então, eu tô aqui para testar. Primeiro eu vou fazer a base. Depois vou colocar tempera e guache. Então, bora começar esse vídeo sem enrolação e bora lá! Bom, gente, vamos começar colocando a cola, né, pra fazer a base. Eu peguei esse potinho bem pequenininho pra vocês verem. E lembrando que todo dia, às quinta, sexta, sábado e domingo, eu vou fazer vídeo. Talvez eu possa mudar o horário, né, mas sei lá. Mexer. E ativar, que é só uma basezinha, né, gente? A gente não vai botar cor, né, só depois. Olha, ela tá bem glossy. Bom, minha base slime ficou pronta. Ficou super boa e super glossy. E agora vamos testar a tempera guache. Eu nunca testei. Espero que seja bom. Ó. Vem 12 cores. E eu vou fazer rosinha. Vamos lá? Vou lá adicionar um pouquinho. Deixa eu fechar aqui direito. Prontinho. E agora eu vou mexer. Quero que fique uma cor de danoninho, gente. Uau, que bonitinha! Bom, gente, eu coloquei uma quantidade boa e ficou clarinha. Bem clarinha. Ok. Eu gostei da cor, mas ficou muito clarinha. Mas eu recomendo sim vocês usarem tempera guache. Bom, galerinha, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, eu mereço meu like. Se inscreve aqui no meu canal pra gente chegar rumo a 300 inscritos. E deixa eu falar mais uma coisa, gente. Se vocês baterem a meta de 7 likes, eu volto aqui para fazer testando marca de cola.
Então já explode seu dedo no like. Beijinho, tchau, gente.